não dá pra filmar. Põe pra fora o negócio. Põe pra fora o celular. Dá pra ver nada? Só o olhinho deles. Vai virar o carro, espera aí. Dá pra ver o olhinho deles. Espera aí, virar o carro, vai. Clareia eles lá. Ah, tá fugindo. Deu pra ver? Que bonitinho. Deu pra ver? Uhum. Tem um grandão ali. Que bonitinho. Olha lá, bonito aqui, filhotinho. Olha aí, ó. Vizinho, quase. Vizinho.